beleza, pessoal? Hoje aqui com a música 500 graus da Cassiane, ok? Está aqui em Fá menor, né? Ou Lá bemol maior, você que escolhe, beleza? E vamos lá, tá? A introdução tem aqui os seguintes acordes, né? Tem que ser mais ou menos nessa posição, tá? Ó. Ré menor, tá? Aí vai fazer aqui, ó, ainda sobre o Ré menor aqui uma nona, tá vendo? Ó, Ré menor, aí o Ré menor aqui você põe a nona. Aí agora você vai fazer aqui um... Isso aqui é um Si bemol com sexta, com baixo em Ré, sei lá que acorde é esse. Sol menor com baixo em Ré. Isso aí, ó, Sol menor com baixo em Ré. Então vamos lá, ó. Ré menor, adiciona a nona no Ré menor, beleza? Sol menor com baixo em Ré. Aí você vai fazer esse movimento aqui, ó. Beleza? Fazer mais uma vez, ó. Aí aqui, ó. Beleza? Ré menor de novo. Sol menor com baixo em Ré. Ré menor. Ok. Então, vou fazer mais uma vez até aqui, ó. Devagarzinho. Agora, termina no Ré menor. E agora você vai fazer esse dedilhado aqui, ó. Tá, de novo, ó. Você não tá aqui, ó. Acabou aqui. Você joga a mão pra cá, pro lá, ó. Lá, Ré, Mi, Fá, Sol, cai no Lá bemol. Tá? Vai ficar aqui, ó. Então, você acabou aqui, né? Vai vir, ó. Então isso aqui, ó, é um Fá menor e aqui é um Lá bemol diminuto, tá? Beleza? Então vai ser duas vezes a fazer, ó. Aí depois faz aqui, ó. E acaba aqui a introdução, tá? Vamos pegar devagar então essa parte, ó. Do começo, hein, para finalizar, ó. Fez aqui, Ré menor, colocou a nona aqui que é Mi, tá? Vai fazer aqui, ó, Sol menor com baixo em Ré, toca um Fá, um Si bemol e um Lá. Ré menor de novo, Sol menor com baixo em Ré, Ré menor aqui, ó, pé de galinha, desce pro Lá aqui, ó, na mão direita, ó, Lá, Ré, Mi, Fá, Sol. Aí, ó, entrou no Fá menor aqui, ó. Beleza? Cai aqui no Lá bemol diminuto. De novo aqui, ó. Fá menor. De novo, Lá bemol diminuto. Fá menor. E acaba aqui a introdução, tá? É meio trabalhosa, mas é bonitinha, né? E aí vamos passar para a parte cantada agora. Então, ó, a introdução termina aqui no Fá menor. E aí já entra cantando, né? E aí, como a gente está com um piano elétrico aqui, um balade, você só vai segurar o acorde. Ó. Fá menor, uma chuva diferente. Agora está se formando nos céus. É, Mi bemol, tá? Segura o Mi bemol. Temporal de bênção e... poder, Fá menor, tá? Você pode fazer um dedilhado assim, ó. Tá? Aqui, ó, é um Fá menor com nona, tá? E aí, continuando, né, ó. É, temporal de bênção e poder. Ó, e faz o dedilhado, ó. Um calor tão glorioso invade toda a igreja, Mi bemol. Segura o Mi bemol. 500 graus de puro fogo santo e poder. No poder você vai fazer um tan-tan, tá? Então, ó. 500 graus de puro fogo santo e poder pra fazer a enfermidade desaparecer, beleza? Mesma coisa no Ré bemol, ó. Pra fazer o inimigo fugir de você.
Mesma coisa no Mi bemol. Uma nuvem de vitória está sobre a igreja. A previsão de Deus diz que vai chover. Mesma coisa aqui no Fá menor. Vai chover línguas estranhas por todos os lados, Ré bemol. E desse temporal quero sair molhado, Mi bemol. Molhado e revestido por esse poder, segura. Agora o impossível vai acontecer, Fá menor. É a promessa de Deus, Ré bemol. O fogo vai descer, Mi bemol. Por esse poder, Fá menor. É a promessa de Deus, Ré bemol. O fogo vai descer, Mi bemol. Por esse poder, Fá menor. E aí dá um break assim, ó. Tá? Aí entra na próxima parte agora. E aí a gente vai passar um ritmozinho pra tocar a próxima parte. Vamos lá? Primeiro eu vou falar os acordes, tá? E depois eu passo o ritmo, ó. Fez o break. Já começa a acontecer, Mi bemol. Debaixo dessa chuva posso contemplar. Aleluia, daqui, Fá menor. Glória e aleluia, de lá. Inundando os irmãos, Ré bemol. Com a bênção na mão, Mi bemol. Vejo milhares de anjos, Fá menor. Vindos num imenso trovão. Beleza? Esse imenso trovão é Ré bemol, Mi bemol, Fá menor, tá? Então vejo milhares de anjos. Cadê? Deixa eu achar o tom, né? Vejo milhares de anjos vindo num imenso trovão. Assim, nesse ritmo, tá? Nesse tempo, né? Continuando ainda no Fá menor. Desse lado tem poder, Mi bemol. Desse lado tem vitória, segura Mi bemol. Aqui na frente tem irmãos, Fá menor, sendo batizados, dando glória. Ali no meio fogo cai, Ré bemol. Toda enfermidade não resiste, sai, Mi bemol. Pelo santo nome de Jesus. Aí faz a mesma coisa ali da passagem rápida. Fá menor. Aí vem, ó. Ré bemol, Mi bemol, Fá menor. Beleza? Então faz. Deixa eu ver se eu me acho aqui no meio. Ali no meio o fogo cai. Toda enfermidade não resiste, sai. Pelo santo nome de Jesus. Essa ideia aqui, tá? O ritmo é que assim, na música o teclado não faz ritmo, porque ele já tá com esse piano elétrico, né? O ritmo fica por conta da bateria e dos outros instrumentos. Mas se você quiser fazer, é mais ou menos aqui, ó. Deixa eu ver qual é o primeiro acorde. Já começa a acontecer. Aleluia, dali. Como que é aqui, ó? Tum, tato, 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 tato. É mais ou menos a ideia que a bateria tá fazendo, tá? Então, ó, é a caixa, bumbo e caixa, né? Tum, tato, tato. Pra não ficar cheio assim, ó, você pode fazer só a tônica, ó. Começa a acontecer, debaixo dessa chuva posso contemplar. Aleluia daqui, glória, aleluia. Tá vendo? Tá? Mesmo ritmo pra todos os acordes, ó. Beleza? Inundando os irmãos com a... Ó, fazendo devagar, tá vendo? Ó. Vejo milhares de anjos vindo no imenso trovão. Desse lado tem poder, desse lado tem vitória. Beleza? Só isso aqui o ritmo. Bem fácil, tá? Vamos continuar então. É, a gente parou no pelo santo nome de Jesus. Vamos lá? Aí, só lembrando, né? Aí lá dentro do curso VIP, eu fiz uma aula lá usando os ritmos de sanfona lá, que dá até pra usar aqui, tá? Não sei se vai ficar bom usar sanfona nessa música, mas não custa arriscar, né? E tem esses ritmos aqui também que eu tô tocando aqui lá dentro do curso, tá? Acho que tá no módulo 2. Vamos lá, continuando. O link tá na descrição, hein? É, pelo santo nome de Jesus. Aí faz tan, tan.
Ah, beleza. Continuando daqui, né? Do Fá menor, uma chuva diferente. Agora está inundando esta igreja, Mi bemol. Temporal de bênção e poder, Fá menor. Segura o Fá menor. Um calor tão glorioso está queimando o pecado, Mi bemol, destruindo tudo que aflige você. 500 graus de puro fogo santo e poder. Mesma coisa aqui, aquele tandan, tá? Então 500 graus de puro fogo santo e poder. E já fez enfermidade desaparecer. E já fez o hiper, beleza? Dá pra cantar, falar nota e ritmo ao mesmo tempo, né? Ré bemol, né? Então, ó, 500 graus de puro fogo santo e poder. Fá menor. E já fez a enfermidade desaparecer. Ré bemol. E já fez o inimigo fugir de você, Mi bemol. Uma nuvem de vitória continua na igreja. Segura. A previsão de Deus diz que vai chover. Fá menor. Vai chover línguas estranhas por todos os lados. Aí aqui já não tem um tandã. Ré bemol. E nesse temporal quero sair molhado, Mi bemol. Molhado e revestido por esse poder. Agora o impossível vai acontecer, tá? Fá menor, segura ele. Deixa eu rolar a letra aqui, que senão me perco. É a promessa de Deus, Ré bemol. O fogo vai descer, Mi bemol. Por este poder, Fá menor. É a promessa de Deus, Ré bemol. O fogo vai descer, Mi bemol. Por esse poder, Fá menor. Entra um solo aqui, né? Que eu não sei fazer. É de violão, né? Tá, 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 tá. Ré bemol, Dó, Fá menor. Beleza? Então, ó, faz. Tá, Ré bemol, Dó, Fá menor. Segura o Fá menor. 3 e 4. 1, 2. É 4 tempos, tá? Duas vezes de 4 tempos o Fá menor. Fica aqui, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Aí volta pro Ré bemol. 1, 2, 3, 4. Cai no Fá menor. 1, 2, 3, 4. Mi bemol. Ré bemol. 1, 2, 3, 4 no Dó, breca no Fá. Beleza? Passando os tempos, tá? Vai ter a cifra aí, né? Também depois é só se contar, tá? Ainda ficou, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, aí volta pro já começa, tá? Quando chega nesse Fá menor do solo, aí entra, né? Já começa a acontecer, Mi bemol. Debaixo dessa chuva posso contemplar. Aleluia, daqui, Fá menor. Glória, aleluia, de lá. Inundando os irmãos, Ré bemol. Com a bênção das mãos, Mi bemol. Vejo milhares de anjos, Fá menor. Vindos no imenso Ré bemol, Mi bemol, trovão. Desse lado tem poder, Mi bemol. Desse lado tem vitória. Aqui na frente tem irmãos, Fá menor, sendo batizados, dando glória. Deixa eu rolar aqui que a música tá acabando. Ali no meio o fogo cai, Ré bemol. Toda a enfermidade não resiste, sai, Mi bemol. Pelo santo nome de Jesus, tá? Aqui a metaleira faz uma frase de salsa, alguma coisa aqui, né? Beleza? Não sei se vocês querem pegar, ó. Ah, já me perdi. É. Fazer devagar, ó. Tá, e acaba aqui, beleza? É mais ou menos isso, tá? Aí vai terminar Ré bemol. Ali no meio o fogo cai, toda a enfermidade não resiste, sai. Pelo santo nome, Mi bemol, né? De Jesus.
seguro Fá menor, dá um break. 500 graus de puro fogo, santo e poder. Acaba no Fá menor. Beleza? Não é difícil, não, tá? É, eu deixei a cifra aí do jeito que eu toquei, tá na descrição. É, e os meus links estão todos aí, inclusive o link desse piano aqui que eu tô usando, né? Beleza? Tá aí, ó. Beleza? Aí é só vocês entrarem na descrição, tá tudo aí, qualquer coisa, comenta, coloca aí um amém. Qualquer coisa aí nos comentários aí, manda um salve aí, tá? Manda uma figurinha, uma cara feia, qualquer coisa aí nos comentários aí pra ajudar esse vídeo aí, beleza? Um abraço, até o próximo vídeo.